E aí galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao Days Gone. Hoje nós estamos com uma situação séria envolvendo os Reapers. Esse vídeo vai ser bem longo. Não sei se vocês lembram, no vídeo passado, o Jesse, um que ele se transformou em Reaper, né? A gente vai tentar acabar com a raça dele e vão ser vários passos, né? Vamos encontrar um negócio aqui em cima primeiro. Eu vou ir dando corte porque isso aí vai ficar mais de hora. A gente acabou roubando uns dinamite um tempo, roubou também os detonadores para explodir as cavernas para matar os frenéticos, né? Mas estava tudo com aquele cara aqui que arrumou aquela bagunça e me traiu lá. Então a gente vai pegar esse material de volta, né? Eu vou levar lá pro meu chalé isso aqui. E vamos começar a preparar essas bananas de dinamite aqui. E nós vamos lá pegar. Vamos lá pegar os detonadores agora. O Bowser nem sabe direito, não contei pra ele o que tá acontecendo. Que tá na casa do Esquizo, né? O Esquizo que traiu a gente, né? Mas a gente vai atrás do Jesse hoje. Fiar nesse cuzão. Tá, ali tá a caixinha dos detonadores. Eu também tô com esse braço queimado ainda da última missão, Olha né? só. A sniper do Esguizo, vamos levar junto, né? Acho que o esquizo não vai precisar disso. Vamos lá, vamos voltar. Eu tenho que passar um remédio no meu braço aqui na enfermaria. Eu não aguento mais isso. Tá, tudo bem, eu tô bem. O que aconteceu? Eu sou varalho. Eu estudei para tratar cólicas e doenças de casco. Isso aqui parece Ela um casco era pra você. veterinária na realidade, né? Você viu Mas o que é o aconteceu que a com o gente tem agora aqui Eu no não posso acampamento. fazer Muito bem, isso. vamos Ed, voltar com meu gente irmão lá em ferida cima e para ver se a gente gente morrendo. prepara as bananas de dinamite. Ed não é médica. Uau. Não, não é médico, mas salvou o Buzzer, Então né? você não é médica, mas salvou a vida do Boozer mesmo assim. Eu tô me repetindo que esse cara aqui começa a ficar preocupado, Isso cara. deve valer alguma coisa. Ei, Dick. Então, eu fui conferir os explosivos. Pra ver, sabe, se os Reapers não tinham roubado. Eu fui pro chalé do Esquizo, conferi os detonadores, mas eu devia vir pra cá em vez de perder meu tempo. Criança. Meu pai achou um ninho de ratos embaixo de um dos currais. Sabe o que ele fez? Não Ele só matava ideia. afogados rato, né? Quando todos eles dormiam e colocou uma tábua no buraco e me mandou buscar a mangueira. Ele disse, e eu nunca vou esquecer disso, ele disse o melhor jeito de acabar com um ninho de ratos é afogando eles. Vou em cima do acampamento? Essa é a ideia. Digam, você não eles pode. Não querem... Tá, nós então vamos eu vou explodir Digam, você não pode o fazer reservatório. Isso. Por causa do Iron Mike? Eu quero cortar pra esquizo, mas ele tá matar certo. Os Reapers, gente. Não vai parar. Afogados. Os Reapers não vão parar. E você sabe disso. Então, tá pronto? Faz uma cara, irmão. Tá, e o meu irmão, o Buzzer, vai junto. Ok, tô Vamos quase lá. Lá. É que essa história aqui vai ser muito Ela longa, gente. Tem muita ação, sabe? Um presentinho do esquizo. Quero estar lá quando devolver pra ele. Você vai estar. Vamos rodar até o local, né? Caralho, Esquizo! Então, o que a gente vai fazer com aquele puto? Não vamos deixar o Iron Mike fazer um julgamento pra ele, né? Claro que não, vambora. Não, não vamos! Só pra chegar naquele lugar ali já é uma... Nós estamos com 1 quilômetro ainda, né? Esse túnel aqui sempre foi cheio de Reaper, né? Ó... Só pra ir até ali já é um parto, sabe? Ai, vai, tio. Peguei a arma do esquizo sem bala, né? Não, vamos descer até a porta ali que vai ser mais fácil. Vem, Buzzer. Desce, cara. Pode vir, seu filho. Tá vendo? Desce pra vocês. Anda!
matou ele. Finalmente. Já tomei um tiro. Eles são livres. Mais Reapers. Caralho, deixe comigo. Tô sem bala ainda, essa munição. Devia ter comprado, de repente, antes de sair, né? Você tá bem? Eu já estive melhor. Estamos todos? Beleza, vamos. Temos que acabar com isso. Tô atrás de você. Caramba, tava cheio de gente aqui. Tá. Vamos continuar então. Vamos pegar a moto e vamos continuar. Esse aqui é o portal, mais ou menos, aqui onde é que a gente tem um tratado que não passaria daqui. Daqui pra frente seria dos Reapers. Só que eles estão invadindo, né? Vambora. Tentar pegar toda a munição possível, né? Nos carros. A gente chegou sem munição pro rifle ali, né? Vai. Vambora. Já dá pra começar a ver a fogueira dos Reapers daqui, né? Estamos chegando, gente. A represa é essa aqui, ó. Tá, já dá pra ver os caras lá em cima, né? Eu pensei em levar essa mochila de explosivos lá pra baixo e perguntar se importam da gente. Tá, o Buzzer vai colocar os explosivos, procedimento, e eu vou dar cobertura com a sniper, né? Vamos lá. Ok, eu vou subir nessa torre. Devo ter uma boa visão de toda a represa. Vou esperar aqui até você subir lá. Já tô lá, velho. Vai indo, só vai. Beleza. Tá pronto? Não. Não tô pronto ainda, velho. Isso. Fica abaixado e anda logo. Pode deixar, irmão. Vai, vai! Hoje eu coloco a primeira carga. Tá vendo o segundo andaime? No alto da represa? Ok. Tô quase lá. Colocando a primeira carga. Pronto. Beleza, tô indo pra próxima. Maravilha, Bruce. Segue em frente. Tô meio ocupado aqui. Você pega eles? Poxa! Dá pra dar um pouquinho mais de zoom. A segunda carga. Ufa! Não foi tão difícil. Reapers! Chegando! Tô vendo. Isso, continue. Tic. Que, velho? Eu cuido deles. Vou morrer desse jeito, velho.
O Buzzer só ficou com meia vida, velho. A Rick chamou de comporta, o cano grande, na base da represa. Ok, tô indo pra lá agora. Pra onde que ele tá indo aqui? Tá. Beleza. Terceira carga. Tô na posição. Só anda logo. Ok, vem você fazer isso com uma mão e uma espada. Eu faço com uma faca de manteiga, velho. Eu queria ter uma espada no lugar da mão. Prontinho. Você dá conta? Agora eu te pego. Deixa. Agora pegamos eles. Mostrem o caminho a ele. Você precisa me dar cobertura. Tô vendo. Então essa, eu faço o meu trabalho e você faz o seu. Ok, sim. Deixa comigo, eu não tô de bobeira aqui em cima. Quarta carga. Aí tem que manter ele vivo, né? Senão fracassa. Beleza, essa foi a última. Corre, Boozer! Tô indo o mais rápido que dá. É? Ok. Caramba! Sim. É, eu acho que sim. Espera aí, isso aqui já tava... Você tá falando da faca. Cara, essa piada é ótima, não é? Pois é. Tá, essa parte aqui deu, né? Agora nós vamos ter que matar o cara ainda, né? Parece que é pra ele estar num chalé, mas tem muita coisa pela frente ainda. Roda até o complexo. Opa. Tá, vamos lá. Acha que a gente matou? Eu não sei! Deixa eu carregar essas coisas tudo, né? Tá com bastante bala, mas nunca é bom facilitar com armamento, né? É, tá tudo no máximo, velho. Vambora. Tipo, só... eles mereceram, né? É, eles mereceram. Todos nós merecemos. Beleza, parece que vamos ter que seguir a pé. Porque precisamos nos preocupar com isso. Que se foda. Isso aqui? É culpa do Jesse. Ele quer vingança? Vou mostrar pra ele o que é vingança. Vem, vamos até o chalé. Como eu disse, tô atrás de você. Jesus. Isso aqui deve ser mais ou menos o que aconteceu depois do dilúvio passar e varrer todo o mal. Pois é, só que Deus não teve nada a ver com isso aqui. É. Você me entendeu. Aê! Vem cá, seu filho da puta! Eu sou livre! Liberta ele com fogo! Merda! Mais Reapers! Como foi que eles sobreviveram? Eles não sobreviveram. Só não sabem disso ainda. Dick! Na esquerda! Esquerda! Tá bom, deixa comigo. Onde é que tá o Buzz? É isso mesmo! Anda, você quer? Eu dou a abertura! Pra trás, cobertura! Deixem ele livre! Acorde em mim, seus filhos da puta! Anda! Quebrador. Um pulso de um quebrador. Aqui é um quebrador. Se esconde. Aê! Vem cá, filho da puta! Me
Meu Deus do céu. Agora! Nossa, mãe. Vai, tio. Não sei o que aconteceu aqui. Pega a arma, caramba! Como assim? Isso, isso! É isso mesmo! Anda, você quer? Acertar a cabeça dele, cara. Caramba, tio. Devia ter usado. Eu não gosto de usar o foco, gente, mas eu fui obrigado a usar aqui. Aquele cara ia me matar, velho. Muito forte ele. 300 tiros de 12 na boca e não morreu, tá? Até que enfim, Jesus. Ai, não quero trocar a minha arma, cara. Olha. Eu queria só... Deixa eu ver... Ah, mas não é isso, caramba, cara. Ixi, eu, hein? Eu quero botar a minha espingarda na mão. E quero carregar ela. Aí que eu conto aperta R, ele troca, por isso que aconteceu isso. Só pra saber se eu tô caminho, eu conheço ela pelo barulho do tiro, né? Não sei quantos eu vou enfrentar ainda, vamos lá. Já vai vir gente aqui. Carlos! Pega ele! Segura ele! Eu vou recuar! Siga o caminho! Vocês ouviram? Você foi encontrado. Ah, já que o Buzzer tá indo, eu vou também. Que recuar. Recuar o que aí? Ele atirou neles. Pare. Eu vou te mostrar. Sem nem a verdade. Passa a faca nele, Buzzer. Esse foi o último. Tá pronto pra procurar o Jesse? Pode crer. Tá na hora de terminar o que a gente começou. Deixa eu carregar minhas coisas aqui primeiro, né? Esses caras são mais doidões do que o normal. Depois eu tenho que comprar tudo também, né? Devem ter acabado com o resto de sei lá que droga eles usam. Esterilizante, armário cheio. Vamos usar o curativo, né? O trapo tá cheio, vamos ver se dá pra construir coquetel. Não. Opa. Tá, vambora. Nem fudendo. Esse é o Jesse. Agora sobe lá e mata o filho da puta. Veja bem. Tá. Putz, esse cara jogou um pó na minha cara, velho.
O que está rolando, caralho? Doidão do seu. Me consente, rebaixado pelo mísero Jesse Williamson. Rebaixado. Você lembra dos bons tempos? Você e o Buster me segurando enquanto Jack dava cartas nas costas. Vem então. Essas lembranças impediram que eu fosse livre. É sério que o outro cara me bateu aqui, velho? O Jack achava que era maluco. Eu sabia o que vocês eram. Toma no rim, cara. Nossa, na última coisa de vida. Segura essa no rim pra ver como é que é. Eu vejo. Chico, o que tá rolando, caralho? Descanse em paz, Jesse. É, tá feito. Esse cara tinha um acordo com os Reaper. Como eu disse, já faz anos que não conversamos. Tá rezando. Quando eu... pensei que o senhor não estivesse aí. Ou cagando pra gente. É por isso que eu não rezava esses anos. Uhum. Como é que eu vou contar pra ele isso? É ter uma escolha, Jake. Até morrer. Somos nós ou eles? Sempre somos nós ou eles. Ele não tá muito contente com a história, mas fazer o quê, né? É porque não conseguimos entender. Desejar não tem nada a ver com isso. Nós fazemos o mundo ser como ele é com nossas ações. Todo... Bom, por mim tudo bem. Iron Mike, será que a gente chegou ao level 3? Que falta algumas coisas pra nós comprar no level 3 de confiança, né? Ah, liberamos um machado, mas disse que a melhor arma é aquela com a serra, né? Afogados como ratos. Ok. Eu tenho uma nova habilidade para escolher. Bom, escapamos com um fiapo de vida lá, agora vou me curar, claro, né? Acho que não pegamos nada de orelha, essas coisas aí, né? Já tô sabendo, sacou? Quer dizer, o que você fez pela gente, como você... Os Reapers, todos eles, eu... Eu sei que você tinha que fazer isso. Era o único jeito de acabar com eles, sabe? A mulher tá dando em cima de mim. Sai daqui, tia. Pois é. Olha, Blair, você sabe que eu não tô orgulhoso do que eu fiz. Você sabe, né? Era... A gente tinha... Ei, devia aparecer mais. Sai daqui. Ei, Dick. Como é que tá, cara? Nós não vamos alcançar... Como é que tá, Joe? O número 3 ali hoje ainda, né? Ah, trazendo umas recompensas. Pois é. Ah, ok. Espera aí. Bom, 2.500, nós temos 12.000, né? Precisa 25 mil, nós estamos com 12 mil. Nossa, falta muita coisa para alcançar o level 3 ainda, beleza, tá? Pode deixar. Muito bem, hoje a gente lidou com os Reapers, né? Especialmente com o Jesse, um cara que era do nosso grupo e acabou se separando, né? Foi ele que traiu o Buzzer naquela cena lá, né? Ainda de queimar o braço dele. Enfim, agora estão todos mortos. Então, hoje foi aí a represa. Mais um videozinho de Days Gone. Espero que vocês tenham gostado. Caminhando um pouco mais pro final da história. Esse videozinho vai ficando por aqui, gente. Até mais, valeu. Tchau.